E aí, migas? Tá começando mais um vlogaço da semana. Aproveita pra deixar seu like aí no começo, que é super importante. E vamos lá pra mais uma? Só bora. Estamos aqui nesta quinta-feira. A semana passou tão rápido, gente. Meu Deus. Deve ser porque eu falhei todos os dias miseravelmente na academia. Quem é a blogueira que conta isso pra vocês? Nenhuma. Tô zoando, eu não sei. Mas eu falei na academia todos os dias. Tô me sentindo tão mal comigo mesma. É porque a gente faz uns acordos com a gente mesma. E a gente fica triste quando a gente não cumpre os acordos que a gente faz com a gente mesma, não é mesmo? Mas tudo bem. Tamo aqui pra mais uma semana. Tô trabalhando hoje, né, Lucy? A Lucy tá com a roupinha fofíssima. O Júnior disse que é uma roupa de Faria Lima. Hoje é dia de gravação pro YouTube, vocês já sabem, né? Quinta-feira é o dia oficial de gravações. E aí eu tô com outro tipo de... Que a Lucy tem, gente, meu Deus do céu. Eu tô com outra estratégia para esse tipo de gravações, porque às vezes três vídeos falando muito tempo, eu fico cansada. Então tem uma hora que eu chego e fico faminta, que é agora. Então eu vou dar uma pausa, vou almoçar e o último vídeo eu gravo depois do almoço. Pra eu estar mais disposta, não parecer eu com fome, gente, eu fico desagradável. Não dá pra ser gravar um vídeo desagradável, né? Então vamos. Gente, deixa eu explicar. Já estamos aqui no final do dia. Eu parei para fazer um lanche, tomei meu banho. Vou lanchar agora. E tô aproveitando para fazer um molho de salada que eu ensinei lá no Instagram e lá no TikTok também. É um molho de salada 10 de 10. Só que assim, ele não dá para você fazer quando você tiver com fome. Porque quando você tiver com fome, você inventar de fazer esse molho, você já morreu de fome. Então eu vou deixar ele pronto já para amanhã. Ou se quiser comer no jantar, né? O que você faz? Pega uma cabeça de alho, se você gosta muito de alho. Eu gosto. Então, eu coloquei duas cabeças de alho. Que o Júnior não escuta. Duas cabeças de alho, você corta, tempera com sal, pimenta e azeite, coloca na air fry. Deixei uns 20 minutos na air fry. Fui tomar meu banho, voltei, já tava assado. Aí você espreme ela, amassa com um garfo. Agora você junta iogurte. E aí você vai temperar essa salada aqui, esse molho de salada. Com o quê? Com o que seu coração mandar. Mas eu gosto de colocar sal, porque ele fica um pouco adocicado, né, o iogurte. Gosto de colocar azeite, limão e orégano. E fica perfeito. Aí você põe na sua salada pra dar uma vida, né, uma graça. Fica bom demais. Aí dura um tempo ainda na geladeira. Acho que uns 4 dias, por aí. Molho pronto, ele fica assim. Eu deixo numa vasilhinha e a gente vai consumindo durante a semana. Oi, gente. Meio-dia. Hoje é sexta-feira, dia de feriado. E aí a gente tá indo agora. Vocês veem que eu dei um talento neste rosto, né? Passei uma maquiagemzinha. Porque a gente vai almoçar lá no voo. Eu acho que eu fui convidada. Aquelas... Tô indo lá. Mas eu acho que vai rolar uma pocinha especial hoje. Então a gente tá indo. Ele tinha pedido, na verdade, pra eu fazer um prato chique essa sexta-feira. E aí ele falou, ah, Ju, sabe aquele arroz que eu gosto de fazer com camarão? Ele ama também. Aí ele tinha pedido pra eu fazer nessa sexta-feira. Só que ele falou que ia comprar o camarão ou tal. Aí como eu vi que ele não me ligou dizendo que não ia comprar esse camarão, eu falei, não, então vamos comprar, que aí a gente faz amanhã. No caso, hoje. Ontem o Júnior foi na feira pra comprar o camarão. Gente, que close errado. Tentar ir comprar peixe quinta-feira antes da sexta-feira santa. Impossível. Impossível. Eu tava lotada a feira. Ele nem conseguiu comprar. Eu falei, não, deixa. Depois a gente faz esse camarão pra ele, porque hoje não vai dar, não. Aí, provavelmente nada feito, ele também não me ligou pra falar que era pra fazer o prato nem nada, então não sei o que vai estar guardando a gente lá de almoço hoje. Mas é isso, tá fazendo um dia até bonito, abriu um solzinho agora pra tirar o mofo da gente, o mofo das coisas. Haja chuva. Eu apresento pra vocês minha nova sandália favorita. O Júnior fala que é sandalinha de Jesus. Porém, eu achei ela muito fofa pra usar com calça. Marronzinha, aí você coloca a bolsa, ó, pra combinar, coisa fofa. Essa sandália é lá da Corello, fofíssima.
A gente chegou na casa do vô e aí ele fez uma panelada para almoço de peixe. Só que ele gosta muito de peixe ao molho. E aí não é todo mundo que é muito fã. Lá em casa tava minha avó, meu avô, aí foi eu e o Júnior. Só quem curte peixe ao molho era ele. Era uma panela gigante. Aí eu olho assim, sobrou algum peixe, pai. E aí ele tinha deixado umas postas pra fritar lá. E eu fui, cheguei e fui fritar uns peixes pra gente. Tipo, fritar não, só, né, dourar assim na panela, mais ou menos. Só que assim, eu não sou muito entendedora de peixe, gente. Tinha um peixe que eu acho que ele não é, talvez o peixe de rio. Não sei, sei que o peixe se desbagaçou todo, um deles. Foi um caos esse almoço. Fiz uma salada também pra acompanhar. E aí a gente comeu. Comeu o peixe esbagaçado com salada e arroz. Queria que tivesse, sabe, eu pensei em fazer uma farofinha, talvez um negocinho, mas não tinha as coisas pra fazer. Comida. Cozinhar na casa do meu avô é muito difícil, porque quase sempre, tipo assim, tem uma coisa, mas não tem outra. Não tinha manteiga. Eu falei, fazer uma farofa. Ah, não tem manteiga. Ah, vou fazer uma salada. Ah, não tem azeite. Tipo assim, sabe? Ai, ai. Mas enfim, foi legal, a gente passou um tempinho lá. Foi só a gente, acabou que eu achei que ia mais gente da família, foi ninguém. E aí a gente passou um tempinho com eles, voltamos. E eu não sei o que o Júnior tá aprontando ali, menina. Só escutando os barulhos. O que você tá aprontando aí? Tô querendo arrumar um negócio ali no portão. Moça, tá virando igual aquele pai sem camisa. Do nada tá fazendo as experiências. Não, o negócio não para de funcionar. Vou ver se funciona. É isso. Isso, meu amor. Eu tô procurando a bateriazinha dele. Próximo passo é ficar sem camisa e cultivar, né, um pouquinho mais de barriguinha de pai. É por isso que as coisas dele dão certo. Você tem que pensar sobre isso. Vou ter que começar a agir dessa forma. Feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go, spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. Ai, gente, eu tenho um ajudante. Para, menina! Que eu não sei não. Eu começo a arrancar os matos que nascem e ela começa a querer ajudar, sabe? Mas quem mais ajuda? Às vezes atrapalha, né? Não sei. Mas ela gosta muito de mato, de natureza. Jardinagem. Aí, às vezes, eu tiro os matos secos. Sim, né? Um sábado hoje, né? Ah, sábado, eu tô, né, entediada. Daquelas, quando é feriado prolongado, a pessoa não sabe o que vai fazer, tá mexendo nas toucas, arrancando os matos. Eu entendo totalmente meu vô. Eu vi ele fazendo isso e falava, mas por quê, né? Tá ao meio-dia, com sol na cabeça, arrancando os matos. Tô eu aqui fazendo a mesma coisa. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself. Or I could be someone. Vamos fazer uma saladona juntas? Minha marmita tá ali. Vou esquentar ela, mas vou fazer uma saladaça pra acompanhar. E já vou deixar umas folhas limpas na geladeira. Ah, gente, depois de muitos anos, deixa eu difundir esse conhecimento aí. Eu sempre higienizava minha salada com vinagre. Adivinha? Tá errado? A recomendação da OMS, na verdade, é usar água sanitária pra você higienizar seus legumes e as folhas, tudo, sabe? Você coloca assim, de molho, igual tá ali. Coloca pra 1 litro de água, 1 colher de sopa de água sanitária. Que boa! Sei lá como é que você chama daí. E é seríssimo isso, porque tem muita doença que vem dos alimentos mal lavados, da salada mal lavada, tipo toxoplasmose e por aí vai. Então, higienize a sua salada com água sanitária.
nossa saladona tem alface americana, rúcula, uma outra alface que eu achei lá, falei, que diferente, vou... Vou colocar na salada. É, o molho que a gente fez, né? Que eu fiz, mostrei pra vocês. De iogurte. Coloquei picles. Coloquei milho. E a granola salgada. Aquela granolinha que a gente gosta. Aí dentro da granolinha tem castanha, tem sementes, um monte de coisa. Com um pouquinho de páprica e óleo de oliva. Delícia. Tá achando que só de hambúrguer vive esse canal? Querendo saber como está a salada, ele já tava criticando o milho e o picles, eu sei. Pode deixar aí que eu como. Não, o milho, o picles tudo bem, eu gosto dele, mas o milho, pra quê? O milho é ótimo, Júnior. Milho é vida, é porque ele não gosta de milho de lata. Não. Eu amo milho de lata. Milho de lata eu não gosto. Eu gosto de de verdade. Eu gosto desse molhinho, ficou bem bom. Ele é bom, né? E ele fica melhor quando ele tá, tipo assim, de um dia pro outro, porque aí fica bem mais... Uhum. Parece um pãozinho de alho. Pronto, esse molho é nesse rolo aí. Gente, vocês estão sentindo o clima deste sábado? Chuvoso. Tava um céu bonito, porém agora fechou. Aí, o que, que a gente resolveu fazer nesse sábado pra dar uma mudada na rotina, né, Jé? Pra não ficar só em casa assistindo coisas. Eu queria numa livraria. E o Júnior queria ver uma exposição. Então a gente juntou as duas coisas, a gente vai fazer as duas coisas. Nossa, eu tô um culto. E na livraria é uma exposição. Realmente, é um casal culto, meu Deus do céu. Não se engana, não. Não é sempre assim. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai na exposição que chama Luz Eterna, aqui no CCBB de Brasília. Fica, eu acho que até dia 5 ou 6. 5 de... De abril. De abril, né? É gratuito e é uma exposição sobre o sol. E é isso aí. A gente vai agora. É de graça? É de graça. A maioria das coisas aqui é de graça, mas você tem que retirar o ingresso no site. Tipo, o ingresso virtual. Uhum, é de graça, mas você tem que marcar o seu horário. Deve ter lotação assim, né? De sair da exposição e a gente assistiu muito recentemente a série O Problema dos Três Corpos, não é isso? Isso mesmo. Gente, eu me senti dentro da série. Tá vendo? Tinha umas coisas tecnológicas, som, muito, luz. Muito assim, o som é igual da som, série. Sim. Você fechasse o olho ia ficar complicado, mas se você concentrasse ali, você achava que você tava dentro da série. Ou então, vamos lá, indicações de filmes e séries sobre tecnologia pra vocês assistirem. Tecnologia, qual é o gênero? Não, é tipo... É ficção científica. Ficção científica. Já fica esse aí o Problema dos Três Corpos, que é da Netflix. Porém, não tem final ainda, tá? É uma série. É uma série. É um filme que a gente ama. O Júnior ama esse filme também, que é o Interestelar. Interestelar. A sonoplastia desse filme é tudo. É incrível. As tudo. Tem um que é tipo... De espaço mais divertidinho, que é Perdido em Marte. É, Perdido em Marte, eu amo. É muito divertidinho. É. Aquele outro que você falou. Contato, eu não sei se é Contato o nome dele. Deu até vontade de assistir agora. Algum desses. Ah, vamos lá para a nossa segunda parada na livraria. Aqui até tem um cafezinho, né? Que a gente falou, vamos na livraria, a gente toma um cafezinho. Tinha um cafezinho aqui. Mas eu queria tomar um cafezinho lá. Na livraria. Então a gente vai lá no Casa Parque. Inclusive eu aceito indicações de livrarias por aqui pra conhecer. Yeah. What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered. But there's always something new that you discover you've not thought about. You can never figure out every possible.
possible outcome, and you're so scared you'll get it wrong. Have a good time, but I worry after. Petrified, what they think I'm awkward. When your brain's wired for disaster, even good things leave a bitter taste. Try to calm down, thoughts spinning faster. Terrified, hide it with laughter. When your brain's wired for disaster, even good things leave a bitter taste. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste. Something unexpected happens, you can't let it go. Caught up in your own distractions, you already know that you're gonna think about this. Gente, nosso passeio de hoje tava prometendo absolutamente nada, entregou tudo. É, a gente foi lá no Casa Parque e coincidentemente tava tendo um... Não era exposição, era um... Tipo, sempre tem algum eventinho, lojinhas, alguma coisa diferente naquele centro lá do Casa Parque. Tem época que tem vinhos, tem época que tem, né, várias coisas de produtores locais e coisas assim. Aí dessa vez tinha uma barraquinha lá de bonsai que o Júnior ficou devastado, né, Júnior? Tinha uns bem legais, né? Júnior estava. Tinha jabuticaba, tinha amora. Ele estava em êxtase. Olha a luz aqui. Eu vou comprar um bonsai. Era bonsai, gente. Sabe que você via que o negócio era bem feito mesmo? Uma árvore que devia ter... Essa é mais velha que eu, aquelas árvores que tinha lá. Coisa mais linda. Pareceu que saiu de um filme, de um anime, de um videogame, assim, sabe? Um negócio antigo. E era pequenininha, assim. É uma mini árvore. Tinha uma diabora lá. Coisa mais fofa. Bem pequenininha. E a jabuticaba já era maior, assim. Era como se fosse também no meu antebraço, assim. Coisa mais linda. Deve ser um absurdo de caro, né? Mas, enfim. E aí a gente teve exposição, plantas e fui na livraria, achei o livro que eu queria. Comprei o livro, vou começar a ler, porque tava me sentindo entediada. Quando eu peguei o ritmo da leitura, aí eu fiquei sem livro pra ler. Bom, estou com um livro novo pra ler, leitura nova. Tô animada. Nicolândia Center Park. Tá a placa aí atrás. Queria estar me divertindo lá. A Juliana é sim. No treino, ela é bem devagarzinha. Lógico, treino é treino, jogo é jogo. Aí, quando cheguei de corrida, ela voa. Hoje eu não tinha nenhuma meta. Falei assim, ah, vou só correr no ritmo que meu pés quiser. Ah, entendi. Se o meu corpo quiser, ele vai se arrastando. Eu fui me arrastando. Eu fui até melhor. Achei que ia fazer pace 8, 9 passos. Uma aguinha de coco pra recuperar. Ah, por isso que eu vim. A gente já tomou café na padaria. Agora eu tô achando a gente tão... Botou um cropped e reagiu, sabe? Não tô nem reconhecendo esse casal. Agora a gente tá no mercado. Na verdade, eu descobri que a gente tá no mercado há pouco. Que ela quer comprar um avocado. O que é que você quer mais? Eu quero suco de uva. Suco de uva. Uva verde. Ah, é específica ainda. É, óbvio. Aí eu falei, ah, lá vai ter. É, no mercado. Esse aqui é o mercado da diversão. Tem o mercado da compra. Esse aqui é... Fala, tipo lazer, né? É, esse aqui é do lazer. Aqui você só vem pra comprar coisas esporádicas, assim. Não compras do mês. Gente, adivinha o que eu tava fazendo? Com quem eu estava? Tava aqui agarrada na leitura nova. Passei uma hora e meia lendo. Não foi menos, foi tudo isso não. Passei um tempinho aqui lendo.
Ai, como é bom ter uma história boa pra ler, meu Deus. Eu tava sentindo falta. Teve uma seguidora que falou assim, Ju, eu li esse livro maravilhoso. Inclusive lá no Insta mesmo, que eu tava pedindo a opinião de vocês, né, sobre o livro. E aí a seguidora falou, ai, maravilhoso esse livro, Ju. Eu gostei tanto dele, tem um mês que eu li, gostei tanto que agora eu tô com ressaca literária, eu quero alguma coisa pra ler tão boa e tô achando, e não tô achando. Eu tava exatamente assim, com a ressaca literária, depois de 3. O final de 3, né? Que eu falei pra vocês que eu não gostei no começo, aí no final ficou muito bom. Aí eu tava assim, eu quero uma coisa pra ler, tô entediada, eu quero. Ainda bem que tá muito bom. O começo desse livro já é bem diferente do outro. Eu acho que, assim, a narrativa me chamou mais atenção, né? Me prendeu mais do que o outro livro dela. A Valerie Perrin. Não sei o nome dela. Desculpa, Valerie. Aí é isso. A rotina de domingo tá muito boa. A gente chegou... Tudo bom? A gente chegou da corrida, foi dar uma limpeza rápida aqui nas coisas, organizar a casa, que a gente só acordou e foi correr, né? Então a gente deu uma organizada aqui nas coisas, dei um banho na Lucy, deu tempo ainda, enquanto a gente tava limpando o quintal. E aí depois tomei meu banho, lavei o cabelo e deixei secar naturalmente, aí ele tá mais baixinho assim, sabe? Almocei, fiz uma saladona. Geralmente quando o dia tá mais quente eu fico com vontade de comer salada de folha. Nos outros dias não, só me dá vontade de comer macarrão. Muito bom dia, segunda-feira. Gente, reagi. Coloquei meu cropped. Foi muito difícil levantar da cama hoje, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Eu percebi que eu tô com alguns sintomas? Enfim, de ansiedade. E um deles é ficar prostrada, né? Sem conseguir fazer nada. Falei, não, tem que reagir. Não dá mais. Aí fui pra academia. Consegui. Ai, o dia parece que já começou mais leve, tá? Apesar de ter sido um sofrimento, mas depois que sai, fica ótimo. Então vamos lá. Hoje meus planos são... Era acordar cedo e ir pra academia conseguir. Tô de volta em casa e aí eu quero dar uma arrumada na minha agenda da semana, ver o que eu tenho que fazer. Quero ver se eu faço isso bem rapidinho pra depois fazer uma aulinha de inglês. Sussa. De tarde a gente vai vendo. Ah, eu tenho que terminar um vídeo, fazer um off de um vídeo. E é basicamente isso. Olha quem tá ali. É ele, o Belo. E a Graciane. De vocês. Tá, bora pro escritório. Até hoje eu não coloquei o quadro no lugar, né? Como vocês podem ver. É porque eu queria muito fazer um outro quadrinho pra colocar junto, sabe? Esses dois, gente. Ô, caóticos. Eles ficam brigando no sofá do pai deles. Mas eu quero colocar esse, o quadro pretinho, e mais um. Só que eu ainda não arrumei o mais um, né? Eu tenho ideia na cabeça do que eu quero colocar aqui nessa parede. Mas ainda não concretizei. Temos aqui um planner mensal. Eu amo imprimir esses calendários com essa visão maior mensal, porque eu me sinto um pouco mais organizada do que só semanal. Às vezes a gente tem uma coisa, por exemplo, ah, tal dia eu comecei o treino novo. Ai, meu Deus, quando foi mesmo que eu comecei? Quanto que eu tenho que trocar? Aí tá tudo ali, meio que no calendário mensal, assim, sabe? Aí eu uso esse e uso minha agenda com as tarefinhas diárias. Estou usando o Notion também pra organizar coisas de trabalho. O Notion é bem legal, já falei pra vocês outras vezes, né? Tem vídeo que eu mostro meu Notion, mais ou menos. Mas eu tô usando bastante pra trabalho. Vídeos pra... que estão na edição, organizar os produtos que eu já usei, né, a avaliação de cada produto, tá sendo bem legal. E é isso, gente, vamos lá, vamos começar, né, neste belíssimo tom de verde desse escritório. Vou começar mais um dia de jobs. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Saladona de hoje. Eu não sei por que eu me iludo, eu acho que eu vou conseguir fazer tudo só pela manhã. Mentira, eu consigo. Eu sou otimista sempre, né? Acho que esse é o meu erro. Faço uma lista de tarefas inexecutáveis. Minha aula de inglês vai ficar agora pra hora da tarde, porque não deu tempo. Fui fazer capa de vídeo, me empolguei nos roteiros, parece que eu tava criativa hoje, sei lá. E aí aproveitei pra escrever vários roteiros, porque tem momentos que eu não tô tão criativa. Quase sempre, na verdade, né? Então eu deixei um monte de coisa anotada pra quando a descriatividade bater, né? E é isso, gente. Esquentei minha marmitinha. Tô colocando no prato agora, porque vibe salada. Então... não cabe na marmitinha toda a minha selva de salada. Uhum.
foi passear. Agora após cirurgia pela primeira vez. Tô ofegante. Ai, meu Deus, seu pai. Vamos fazer uns treinos de longão. Olha sua coleirinha fofa. Uhum. Tá, meninas. Gente, já achei. Arrasta pra cima. E os negócios de limpar patas. Peraí, da turma da Mônica, obviamente. E ele é cheiroso, ele quer que a pata cheirosa. E princesa. Pronto, já fez todas as necessidades nela. Na rua, que ela adora fazer vários xixis. É um negócio que é tipo um laxante pra ela. Se ela saiu de casa, ela tem que fazer nós passar vergonha. Mas fazer ela cocô tem em algum lugar. A coleirinha dela com saquinho de lixo. Nossa, se não tivesse, era tanta tristeza, né? Cada humilhação que a gente ia passar. Pronto! Ai, pronto! Aí o negocinho de limpar patas. Já a turma da Mônica, né? É muito fofo. É o Bidu. Nossa, eu ia errar o nome dele. Bidu e essa... Ah, e a gatinha, não lembro. Marga... Pra mim que é com M. Margot? Não sei. Não lembro o nome da gatinha. Mas o Bidu eu lembro. What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered. But there's always something new that you discover you've not thought about. You can never figure out every possible outcome. And you're so scared you'll get it wrong. Have a good time but a worry after. Petrified what they think I'm awkward. When your brain's wired for disaster. Even good things leave a bitter taste. Try to calm down, thoughts spinning faster. Terrified, hide it with laughter. When your brain's wired for disaster. Even good things leave a bitter taste. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste, yeah. Even good things leave a bitter taste. Something unexpected happens, you can let. Então, estabelecidas as segundas-feiras do prato chique sem motivo nenhum. Tô zoando. Ai, ai. Esses dias eu vi um restaurante italiano que servia esse prato, que é um ragu de paleta. Ou ragu de alguma coisa que eu não lembro mais. E com macarrão fettuccine. Aí eu falei, gente, mas o ragu de paleta eu já faço. E o fettuccine é 2 palitos, a gente faz também. Aí eu aproveitei que tinha sobrado da marmita uma quantidade de ragu de paleta, porque as marmitinhas de vidro acabaram, né? Aí sobrou uma quantidade de ragu, eu falei, vou esquentar e fazer um macarrãozinho aqui. E ficou muito bom. E aí a gente teve um jantar especial em plena segunda-feira. Foi bom que a gente, né, deu uma mudada aí na rotina. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de passar um tempinho com a gente. Deixa seu like, não se esquece. E é isso, um beijão. Até o próximo e tchau.